Então, falando sobre a presença da água na nossa atmosfera, como é que isso se processa? Na atmosfera, a substância H2O, mais conhecida como água, está presente nos três estados físicos. Então, eu tenho água na atmosfera no estado sólido, tenho água no estado líquido e tenho água no estado gasoso. Só isso já seria um grande complicador, né? Lidar com uma substância que ela se apresenta nos três estados. Se você for pegar os outros gases, nitrogênio, oxigênio e tal, eles só aparecem na atmosfera em estado gasoso. Então, não tem muito o que ficar complicando no estudo desses gases. Quando você vai para a água, o negócio muda de figura. Aí ela aparece nos três estados e cada um desses estados tem propriedades térmicas diferentes, como a gente já tinha visto. O calor específico do gelo é uma coisa, da água é outra coisa, do vapor de água é outra coisa, são valores diferentes, né? Então, as quantidades de energia que estão envolvidas na água presente em cada um dos três estados é diferente, tá? Não bastasse isso, esses três estados, eles são sempre intercambiantes, ou seja, a água está o tempo todo passando de estado. Ela está o tempo todo na atmosfera, passando do sólido para o líquido, do líquido para o gasoso, do gasoso para o líquido, do líquido para o sólido. Então, isso complica bastante o nosso estudo sobre a água na atmosfera. Não bastasse isso, ela tá nos três estados, serem estados intercambiantes, a distribuição dela é bastante desigual no tempo e no espaço. Então, tem regiões da Terra que tem mais umidade, tem regiões da Terra que tem menos umidade. Tem momentos do dia que tem mais umidade, tem momentos do dia que tem menos umidade. Tem momentos do ano que tem mais umidade, tem momentos do ano que tem menos umidade, tá? Então, é bem difícil de lidar com a questão da água e todos os fenômenos que ela vai estar envolvida, tá? Então, estudar a distribuição do oxigênio, as propriedades do oxigênio, cara, tanto faz, você tá aqui, você tá no Alasca, tipo, a mesma proporção de oxigênio que você vai ver ao longo do ano todo. Você não vai ver nada significativamente mais alto ou mais baixo. Água não, cara. De hora em hora, você vai tendo mudança na concentração de umidade na atmosfera. É bem difícil fazer esse tipo de acompanhamento, tá? O vapor d'água. Vamos falar um pouquinho sobre a água no seu estado de gasoso, estado de vapor. Cuidado sempre retomando, né, sempre relembrando que o vapor de água é invisível a olho nu. Então, evitem usar a metáfora da fumacinha que sai da chaleira, que sai da panela, como sendo vapor d'água. Aquilo não é vapor. Aquilo é água em estado líquido. São gotículas minúsculas que, por estarem extremamente quentes, elas conseguem flutuar no ar. Tá? Acho que já tinha passado isso para vocês. Então, não é vapor a água que sai da panela, a fumacinha da panela, tá? Aquilo é água em estado líquido, tá? O vapor mesmo você não consegue ver, tá? Tínhamos visto também já que a molécula de água, ela é comparativamente mais leve do que a molécula de nitrogênio, a molécula de oxigênio. A molécula de oxigênio, por exemplo, ela tem o peso molecular dela é 32, é isso? É, porque o oxigênio é 16, o peso molecular, então o O2 é 32, o peso molecular dela. Do nitrogênio é 28. 28, porque cada átomo de nitrogênio é 14, então os dois átomos de nitrogênio vai dar 28. Então 28, 32, esse é o peso molecular médio aí dos componentes da atmosfera principais, tá? Quando você vai para a água, o peso molecular da água é 18, porque o peso de um átomo de oxigênio é 16, peso não, né, massa, mas vocês entenderam. A massa do oxigênio, a massa atômica do oxigênio é 16 e do hidrogênio é 1. Então, dois hidrogênios mais um oxigênio, isso dá 18. Ah, então a molécula de água, ela é bem mais leve do que a molécula de nitrogênio, que a molécula de oxigênio. Então, o simples fato de uma parcela de ar ter água já torna ela mais leve. A gente sempre aprende a história do que de o
de que o ar mais quente ele tende a subir, porque ele tá mais leve, né? E o ar mais frio ele tende a descer. Ok, tá certo? Mas não é só isso o que faz um ar subir ou um ar descer. Tá? O simples fato de uma parcela de ar ter umidade significa que, tipo, tá desequilibrada, assim, essa proporção de nitrogênio e oxigênio que ela tinha originalmente, para dar lugar a uma parte de vapor d'água no meio da mistura. Tá? Então, só isso já faz. Né? Na prática, você está tirando moléculas que pesam 28 e 32 e está substituindo moléculas por moléculas que pesam 18. Está tirando moléculas mais pesadas e colocando moléculas mais leves. Tá? Então, você está fazendo essa parcela de ar ficar mais leve. Tá? Então, o simples fato de uma parcela de ar estar úmida, ela já vai ficar mais leve, ela já vai tender a subir, ou seja, ela não precisa estar mais quente. O ar não precisa estar aquecido. Ó. Duas parcelas de ar com a mesma temperatura, aquela parcela de ar que tiver mais umidade, ela já vai ser mais leve do que a vizinha dela. Tá? Ela já vai tender a subir. Tá? A evaporação, a mudança de água do estado líquido para o estado gasoso, ela vai ser uma mudança de estado que vai consumir energia, vai pegar energia disponível do ambiente. Quanto? 540 calorias para cada grama de água que é evaporada. Ou seja, evaporar água consome energia do ambiente, que é o ar, né, basicamente. Então, a evaporação da água vai resfriar o ar. Tá? Essa energia, ela vai sair do ar, propriamente dito, né, leia-se nitrogênio e oxigênio, e vai ser absorvida pela água. Tá? É por isso que a gente tem essa sensação, né, de quando a água tá sendo evaporada, vai ficando mais fresquinho. Vamos dizer assim, porque essa energia está sendo removida do ambiente, ela não fica disponível no ambiente. E aí, o contrário, né? Quando o vapor d'água passa para o estado líquido, quando ocorre a condensação, essa energia que ele absorveu para evaporar vai ser liberada novamente para o ambiente. Então, a água absorve 540 calorias para cada grama evaporada, resfriando assim o ar. E aí, quando ela vai passar para o estado líquido de novo, ela vai liberar essa energia para o ambiente. Então, acho que a gente já tinha visto isso na aula de física atmosférica, que o que as nuvens fazem, né, o que o vapor de água faz, é justamente esse balanço energético do planeta, né? Remover o excesso de energia que está aqui embaixo e mandar isso embora para camadas mais altas da atmosfera ou, em última instância, de volta para o espaço. Tá? Porque eu retiro, na hora que eu evaporo a água, eu tiro energia daqui de baixo, a água vai subir, vai formar nuvem e tal, né? Nisso que ela vai condensar, ela vai mandando essa energia embora para o espaço, vai sendo liberada toda essa energia, essas 540 calorias para cada grama evaporada. Tá? Bom, no que dependesse só de energia para a água passar do estado gasoso para o estado líquido, tá? A gente teria na Terra uma dificuldade muito grande de formar gotas. Gotas assim de água mais grandinhas mesmo, mais raçudas. Tá? O que passaria na natureza seriam simplesmente gotas muito pequenas. Sim, né? A evaporação, a condensação, elas continuariam acontecendo, mas o que a gente tem capacidade de produzir naturalmente são gotas muito pequenas. Tá? Essas gotas muito pequenas, elas não são tão atraídas pela gravidade assim como são as gotas maiores. Uma coisa meio óbvia, né? O negócio que é mais pesado cai mais facilmente. Então, as gotas pequenininhas, elas conseguem flutuar por mais tempo dentro da atmosfera. Ou seja, se toda a água que evaporasse da Terra simplesmente formasse gotas muito pequenininhas, nunca ia chover. Tá? A água ia conseguir passar muitíssimo mais tempo na atmosfera em suspensão.
tá? Não formaria gotas tão grandes, tá? Felizmente não é assim que acontece no nosso planeta. O nosso planeta tem uma grande disponibilidade de núcleos de condensação. O que são núcleos de condensação? Qualquer tipo de partícula que atraia água. A gente chama essa propriedade de higroscopia, né? A propriedade de atrair a água. Todo mundo já passou maus bocados ali com o saleiro. Saleiro em dia úmido fica um saco, né? Fica tudo grumento assim, tudo grudento. Isso é um bom exemplo de um núcleo de condensação. O sal é muito higroscópico. Ele atrai muita umidade. Então, por isso que ele fica grumento assim em dias muito, muito úmidos. Tá? Só um exemplo, mas a gente tem muitos outros exemplos de substâncias que são higroscópicas. Então, poeira, pólen, areia dos desertos, cinzas vulcânicas, o sal que a gente acabou de falar, o ácido sulfúrico que é produzido por vulcões. Né? Então, são várias. A natureza aí tem várias, uma disponibilidade muito ampla aí de substâncias que vão atrair as moléculas de água para si. Ou seja, né, uma partículazinha assim, o pólen, as células pequenininhas, não. As células individualmente, não. Tá? Então, as células mortas também, células, sejam vivas, sejam mortas também, elas podem ser elencadas como núcleo de condensação. Alguns poluentes urbanos podem ser elencados como núcleos de condensação. Tá? Então, essas partículas, elas vão atrair moléculas de água para si por uma atração elétrica. Tá? Elas vão atrair as moléculas de água para si, possibilitando a formação de gotas maiores. Elas vão puxando a água do ambiente para si, tá? E aí, com isso, possibilitando, então, a formação de gotas maiores, tá? Que uma hora vai precipitar. A coisa é muito mais complicada do que isso. Eu tô dando só um panorama geral. Só pra gente ter uma noção, né, que a chuva não é um negócio tão trivial assim. No nosso planeta. Né? A gente poderia viver num planeta que tem essa quantidade de água ou que não chovesse. Ou que chovesse muito menos, né, do que o que chove atualmente. Tá? Desses aqui, o mais importante na natureza é o ácido sulfúrico. Tá? É o mais higroscópico e é o que, embora pareça que não, mas aparece bastante. Em bastante quantidade na nossa atmosfera. Tá? Mas todos os outros também têm uma contribuição muito, muito grande. Se você for pensar, né, quais são as superfícies fornecedoras. O pólen, qualquer superfície de vegetada, né, florestas, qualquer tipo de floresta fornece pólen. Areia, os desertos. O sal vem de onde? Vem do mar. Né? Poeira vem das zonas urbanas. Né? Tá? Então toda a superfície da Terra é grande, fornecedora de diversos núcleos de condensação para a atmosfera, felizmente. Então isso ajuda bastante no ciclo hidrológico. Tá? Alguns conceitos para a gente diferenciar, que a gente chama de umidade absoluta e umidade específica. Umidade absoluta é a quantidade de água, a massa de água que eu tenho para cada volume do ar, que é esse quadrinho que está aqui na sua esquerda. Tá? A umidade absoluta. Então, pega duas parcelas de ar aqui. Tá? As duas parcelas de ar, tá? Tem 20 gramas de água. Tem 20 gramas distribuídas aqui. Só que a primeira parcela, ela tem 1 metro cúbico. Tá? O que é 1 metro cúbico, professor? Uma caixa d'água. É 1.000 litros. É 1 metro por 1 metro por 1 metro cúbico. Tá? Então, 1 metro cúbico aqui. A outra parcela de ar tem 2 metros cúbicos. Se as duas tiverem a mesma quantidade de água, a mesma massa de água, essa parcela, a bolha 1, que tem 1 metro cúbico de volume, ela tem 20 gramas de água por metro cúbico. Tá? A bolha 2, que são 20 gramas, só que para 2 metros cúbicos, ela vai ter quanto? 10 gramas por metro cúbico de ar. Tá? Então, umidade absoluta é a quantidade de água que eu tenho por volume.
A umidade específica é a razão entre massa da água com a massa do ar. Então, massa dividido por massa não tem alteração, tá? Não vai mudar. Então, pega aqui no quadrinho, nessa figurinha que está do lado direito, tá? A umidade específica. Então, as duas bolhas de ar, elas estão com volumes diferentes. Por quê? Porque o ar ele pode se expandir, se contrair, mas continuar com a mesma massa. É a história do ônibus lotado. O que são 20 pessoas dentro do ônibus? Depende, elas podem estar mais apertadas, elas podem estar mais espaçadas. Tá? Dentro de um ônibus cabe quantas pessoas? Depende, pode caber 10, 20, 30, 40, 50, depende do horário que você está pegando. Tá? Mas cada pessoa continua sendo uma pessoa. Elas podem estar mais apertadas ou mais folgadinhas. Então, 1 quilo de ar. Quanto que pode ser 1 quilo de ar? 1 quilo de ar pode ocupar quantos, uma variedade muito grande de volumes. Ah, mas continua sendo 1 quilo, ou seja, o que importa é a massa, ali 1 quilo. A história, lembra daquela história? O que pesa mais? 1 quilo de chumbo ou 1 quilo de algodão? Tipo, não interessa, é 1 quilo. Tá? Tem volumes diferentes, mas a massa é a mesma. Então, uma parcela que tenha 1 quilo de ar e tiver 1 grama de água dentro desse 1 quilo, as duas parcelas vão ter 1 grama por quilograma, tá? 1 grama de água por quilograma de ar, não importa qual volume que ela tenha. Ou seja, a umidade absoluta, você percebe, ela varia com o volume, tá? A umidade específica não, a umidade específica tem relação com a massa do ar, né? Não importa o volume que ela esteja ocupando, tá? Entenderam? Então, umidade absoluta é a quantidade de água que uma parcela de água de ar tem. Tá? Eu posso aumentar o volume dessa parcela de ar, eu posso diminuir, mas não importa. Estou falando da quantidade de gramas, a massa que tem de água ali. Isso não se altera. As 20 gramas vão continuar sendo 20 gramas. Depende do espaço que elas estão ocupando. Tá? Só que o que é mais importante dentro da climatologia é o conceito de umidade relativa, tá? Que é a razão entre a massa de vapor de água que efetivamente tem numa parcela de ar e a massa de umidade absoluta máxima. O que é isso? Nós tínhamos visto algumas aulas atrás que cada parcela de ar ela consegue comportar de água até 4% do seu volume. Tá? A umidade relativa vai significar o quanto desses 4% estão efetivamente preenchidos por água. Então, se uma parcela de ar ela consegue abarcar numa dada temperatura 10 gramas de água, tá? E ela tiver com 5, ou seja, naquela temperatura ela conseguiria abarcar 10 gramas de água e ela está com 5, na verdade, então a umidade relativa é 50%, tá? Porque está preenchido metade do quanto aquela parcela de ar conseguiria abarcar naquela temperatura. Tá? Então esse é o conceito de umidade relativa, o quanto, né, a relação entre o quanto uma parcela de ar está efetivamente preenchida com água e o quanto que ela conseguiria ser preenchida. Se fosse para eu esgotar a sua capacidade, tá? O problema é que essa capacidade da água absorver a umidade, ela varia com a temperatura, tá? Porque pensa, quanto mais quente estiver o ar, mais ele vai expandir, tá? Se ele expande, ele aumenta, aumentando o seu volume. Essa é a definição de expansão, ele está aumentando o seu volume, tá? Então, a água consegue abrigar 4%. Ok, mas o que é 4% de 1 litro? Ou seja, uma garrafa, né? O que é 4% de 1 litro? E o que é 4% de uma caixa d'água inteira? É tudo 4%. Mas o 4% de uma garrafa é muito menos do que o 4% de uma caixa d'água. Tá? Então, se eu conseguir fazer com que o volume, o ar, a quantidade de ar do tamanho de uma garrafa se expanda a ponto de ficar do tamanho de uma caixa d'água, tá? A quantidade de umidade relativa que
a garrafa tinha, não vai ser a mesma coisa da quantidade de umidade que vai ter na caixa d'água. Percebe? Olha que louco. É a mesma, vai manter a mesma quantidade de umidade. Eu tinha 100 moléculas de água dentro da garrafa, vou continuar tendo 100 moléculas de água dentro da caixa d'água, um volume de tamanho de caixa d'água. Tá? São as mesmas 100 moléculas de água. Mas na garrafa elas estão mais apertadas, na caixa d'água elas estão mais afastadas. Tá? Então, quando eu aumento o volume do ar, seja por expansão adiabática, seja por aumento da temperatura, não importa. Se eu aumentar o volume do ar, eu aumento a capacidade de ela conter água. Tá? Quanto que é 4% de 1 litro? 4% de 1 litro são 40 ml, é isso? É, são 40 ml. Quanto que é 4% de 1.000 litros? São 40 litros. Tá? Então, dentro de uma garrafa de 1 litro, eu conseguiria colocar 40 ml de água, uma dada temperatura. Tá? Essa mesma quantidade de ar que tiver ali, se tiver expandida para o tamanho de uma caixa d'água, eu consigo expandir isso, cara, até 40 litros. Tá? Então, a umidade relativa, ela varia com a temperatura, ela não é fixa. Isso deixa ela bem difícil de ser compreendida. Tá? O que eu estou querendo dizer? Que a umidade relativa, você pode manter a mesma quantidade de água, uma parcela de ar. Mas só de mudar a temperatura do dia, você já vai variar a umidade. Tá? Sorte que para isso existem tabelas, obviamente, para você consultar. Então isso varia com a temperatura, isso varia com a pressão atmosférica. Tudo isso tem tabela, tem programa de computador. Então não é uma coisa para a gente se preocupar tanto. Mas no passado era um pouco mais complicado para a gente medir isso. E a umidade relativa, ela também vai ter relação com a probabilidade de chuva. Tá? Quanto mais próximo numa umidade relativa, uma parcela com quando você está medindo a umidade relativa dela, quanto mais próximo do 100% estiver, maior a probabilidade de chuva. É um dos indicadores para a probabilidade de chuva. Por quê? Porque o ar consegue abarcar até 4% do seu volume. É um ônibus que tem uma lotação determinada. Então, tipo, isso é o quanto cabe ali dentro. Se quiser entrar mais gente, ou seja, se quiser entrar mais água, ou seja, se continuar evaporando água, um pouco vai ter que sair. Ou seja, não vai dar para ficar todo esse vapor ali dentro. Um pouco desse vapor vai ter que passar ao estado líquido, ou seja, vai ter que condensar, vai ter que chover, vai ter que formar nuvem, alguma coisa que faça a água passar pro estado líquido. Tá? Mas não vai dar para ficar todo mundo ali dentro no estado de vapor. Um pouco vai ter que sair. Tá? Entenderam? Então, umidade absoluta é a quantidade de água, de ar, né? A quantidade de moléculas, a massa, quantidade de gramas, whatever, né? Que a gente tenha dentro de uma parcela de ar. Tá? A umidade relativa é o quanto de umidade que eu tenho em relação ao máximo de umidade que eu conseguiria conter nessa parcela de ar. Tá? Então, é muito, para a climatologia, é muito mais utilizado o conceito de umidade relativa. Tá? Como é que isso varia com a temperatura? Vamos ver. Vamos imaginar aqui, eu tenho 3 parcelinhas de ar, aqui na tabela 4.4, aqui, eu tenho 3 parcelinhas de ar, todas elas a uma temperatura de 20 graus. A primeira tem 3 gramas de água por quilo. A segunda tem 7 gramas e meio. A terceira tem 15 gramas por quilo. Tá? Então, elas estão aumentando a quantidade de água que elas contêm. Tá? A razão de mistura de saturação. O que, que é isso? É a quantidade máxima de água que aquela parcela de ar consegue manter naquela temperatura. Então, a gente tinha visto, isso varia com a temperatura. Então, a 20 graus, uma parcela de ar que esteja a 20 graus, consegue manter em estado de vapor até 15 gramas para cada quilo do ar. Tá? Isso varia com a temperatura. Então, vejamos.
Essa primeira parcelinha de ar, que tem 3 gramas por quilograma, tá? A 20 graus. Então, se a razão de mistura, a razão de saturação é 15, é 15 e eu tenho 3. Então, 3 em relação a 15 é 20%. Então, essa parcela de ar está com 20% de umidade relativa. A outra parcela, que está com 7,5 gramas, e a razão de saturação é 15, então 7,5 de 15 é metade. Então, ela está com 50% de umidade relativa. E a parcela que está com 15 gramas, sendo que a razão de saturação é 15 gramas, então essa parcela está com 100% de umidade relativa. Então, tudo isso para dizer o quê? Que para uma mesma temperatura, mantida a mesma temperatura, será mais úmido o ar que tiver maior número de moléculas de água. Isso parece um tanto óbvio, ok, né? Mas não é tão óbvio assim como a gente vai ver, tá? Então, mantida a mesma temperatura, como é que eu faço para deixar o ar mais úmido? Eu tenho que colocar mais água. Isso é óbvio, professora. Ok, se eu mantiver a temperatura. O que eu quero mostrar para vocês é o seguinte, que eu posso fazer o ar ficar mais úmido ou mais seco sem mexer na quantidade de água que eu coloco, simplesmente mudando a temperatura. Parece um pouco óbvio, né? Ah, eu quero deixar mais úmido, eu quero que meu jardim fique mais úmido. O que eu faço? Coloco mais água. Beleza, tá certo? Então é isso daqui que tá mostrando esse primeiro quadro. Para uma mesma temperatura, como é que eu faço para o ar ficar mais úmido? Coloco mais água nele, tá? Mas eu posso mexer na umidade sem mexer na quantidade de água que tá entrando no sistema, só mexendo na temperatura. Olha aqui os bloquinhos aqui da parte da figura de baixo. Então, os bloquinhos estão a temperaturas diferentes agora, né? Um está a 20 graus, outro está a 15 graus e outro está a 5 graus. Tá? A 20 graus, tá? Ó, a quantidade de água que tem nos 3 bloquinhos é a mesma. 5 gramas para cada quilograma de ar. Tá? Mudei a temperatura. Então, aqui eu tinha, né, razão de saturação é a mesma. Né? Aqui no primeiro eu tinha a mesma temperatura. Agora, no de baixo, eu mudei a temperatura, mas eu mantive aí a quantidade de vapor de água que cada bloquinho tem. Ou seja, cada bloquinho tem a mesma quantidade de água, 5 gramas para cada quilo de ar. A razão de saturação, ela muda com a temperatura. Então, a 20 graus, uma parcela de ar a 20 graus, ela consegue comportar até 15 gramas de água para cada quilo de ar. Uma parcela de ar a 15 graus consegue comportar até 10 gramas de água por quilo de ar. E uma parcela de ar a 5 graus consegue comportar no máximo 5 gramas por quilograma de ar. Tá? Então, conforme o ar vai ficando mais frio, ele vai reduzindo a sua capacidade de reter água. O que é óbvio, porque quando o ar ele se resfria, ele se contrai. Então, ele diminui o volume. A gente tinha visto, o ar consegue comportar até 4% do seu volume. Se eu diminuo o volume, eu estou diminuindo a quantidade de água que o sistema consegue comportar. É aquela história, o ônibus articulado chega lá no T100 e agora todo mundo vai passar para o ônibus comum. A galera vai ficar mais apertada. Então, um pouco da galera não vai conseguir embarcar. Ou, né, não é assim que funciona na vida real, mas essa é a ideia do exemplo. Tá? Então, essa ideia de que, dependendo da temperatura, eu vou mudar a umidade relativa. Então, vamos ver como é que isso funciona. Uma parcela de ar a 20 graus, ela consegue comportar até 15 gramas de água na parcela de ar, perfeito? O bloquinho está com 5. Então, 5 de 15 é um terço. Então, 33% é a umidade relativa desse bloquinho. Esse mesmo bloquinho, que está com 5 gramas por quilo, 5 gramas de água por quilo de ar, quando ele passa para uma temperatura de 15 graus, a 15 graus já não é mais 15 gramas por quilo a razão de saturação. Já passa para 10.
Então, mesmo eu mantendo essa mesma quantidade de umidade no ar, ele já não consegue suportar tanta umidade. Ele consegue no máximo 10. Anteriormente era no máximo 15, mas agora ele consegue só no máximo 10. Então, 5 de 10 é metade. Ah, então, eu estou com 50% de umidade relativa. E, por fim, se eu resfrio essa parcela de ar a 5 graus, é a mesma quantidade de água. São as mesmas pessoas, a mesma quantidade de pessoas para colocar dentro do ônibus. Só que o ônibus é menor ainda agora. Tá? Uma parcela de ar a 5 graus, tá? Ela tem uma razão de saturação de 5 gramas por quilograma. Essa é a lotação máxima do ônibus. Tá? Então, se essa parcela de ar tiver 5 gramas, né, lotação esgotada. 100%. Tá cheio. Tá? Tá, a razão de mistura de saturação é a lotação máxima do ônibus. Né? Quanto que a parcela de ar consegue abarcar. Tá? A umidade relativa vai ser quanto dessa lotação está efetivamente, né, colocada ali no sistema. Como tem ônibus de tamanhos diferentes, né, os ônibus de tamanhos diferentes são as diferentes temperaturas do sistema. Ou seja, a mesma quantidade de pessoas, dependendo do ônibus, o ônibus vai estar lotado ou não vai estar. Tá? Então é isso, eu consigo mexer na umidade de uma parcela de ar sem mexer propriamente na quantidade de água que ela tem, só mexendo na temperatura. Tá? Aqui uma tabelinha para a gente ter uma referência de qual é a temperatura do ponto de orvalho, ou seja, qual é a razão de saturação, qual é a quantidade máxima que uma parcela de ar consegue manter. Tá? Então, a uma temperatura de 10 graus, por exemplo, a quantidade máxima de vapor de água que uma parcela de ar consegue manter é 9,41 gramas por metro cúbico. A uma temperatura de 20 graus, a quantidade máxima de vapor que o ar consegue manter é 17,31. Tá? E assim sucessivamente. Então percebam que conforme eu vou resfriando o ar, eu vou reduzindo a quantidade de vapor que ele tem. Tá? Então isso nos leva ao conceito de temperatura do ponto de orvalho. O que é a temperatura do ponto de orvalho? A temperatura a qual eu tenho que resfriar o ar para que comece a acontecer a condensação. Para que comece a uma parte desse vapor passar ao estado líquido. Tá? Ou seja, se eu pegar aqui, não tem nenhum valor redondo, né, pra gente trabalhar. Deixa eu ver aqui. Vai, uma parcela de 15, com 15 gramas. Uma parcela de ar com 15 gramas de água por metro cúbico. Onde é que tá o 15 aqui no gramas por metro cúbico? Ele tá me dando a temperatura de 18 graus. Tá? Ou seja, se eu tiver uma parcela de ar com 15,4 gramas, ela vai começar a passar para o estado líquido, essas 15,4 gramas de água, na hora em que eu baixar a temperatura para 18 graus. Até 18 graus ela aguenta. Se eu baixar para 17,9, já era. Ela vai começar a condensar. Tá? Então, aqui para cada temperatura, eu tenho a quantidade máxima de água que uma parcela de ar pode conter. Se eu quiser colocar mais água nessa parcela, não vai caber. Uma parte vai passar ao estado líquido. Tá? Ou se eu quiser, com esse mesmo teor de umidade, fazer com que esse ar fique mais úmido, é só eu baixar a temperatura da parcela de ar. Tá? Certo até aqui? Oi! Ô, Daniela. Fala. Acontece o contrário na vida real, assim, né? Por que isso? Porque isso daí a gente tá falando por uma variação horária. Quando eu falo de estações do ano, quando você pega ali pro oeste, qual é a questão? A gente tá longe do oceano, tá? Então, estando longe do oceano, a minha fonte de água não tá presente.
Então, não adianta eu mexer na temperatura se quem está me fornecendo água, que é o oceano, não está ali. O oceano está longe. Tá? Então, para eu ter a umidade do ar, eu preciso ter uma possibilidade de que entre água ali dentro. Não adianta eu só mexer na temperatura. Eu preciso que tenha a possibilidade que venha água de algum lugar. Exato. O que está faltando é evaporação. A variação de temperatura eu tenho. Mas eu não tenho a evaporação, porque o oceano está longe. Tá? Aqui um exemplo de qual vai ser esse movimento da umidade com a temperatura ao longo do dia. Então, aqui observando a temperatura ao longo do dia. Então, às meia-noite, às 6, às 12, às 18, meia-noite de novo. Qual a variação da temperatura? Então, a gente percebe essa elevação ao longo do dia, depois à noite vai caindo. E o que, que acontece com a umidade relativa? Ela é mais alta quando? Quando a temperatura está mais baixa. Ah, nossa, lindo, eu aqui apontando o dedo no slide achando que vocês estão vendo, né, o meu dedo aqui, enfim. Aqui, ó, então, quando a temperatura está mais baixa, a umidade vai estar mais alta. Por quê? Temperatura mais baixa significa que o ar está mais contraído. Então, aquela mesma quantidade de água, ela representa mais participação ali no volume do ar. Conforme vai saindo o sol, que o ar vai expandindo, aquele mesmo teor de umidade representa uma parcela menor do volume do ar. Então, a umidade vai caindo ao longo do dia. Tá? A hora que a temperatura começa a baixar, o ar começa a contrair de novo. Então, aquela mesma parcela de umidade, aquela mesma quantidade de umidade começa a representar um volume maior dentro daquela parcela de ar. Então, a medição da umidade relativa começa a subir. Tá? Só para a gente ter uma noção desse movimento, né? Que ele é inverso. Conforme vai aumentando a temperatura, vai diminuindo a umidade. Conforme vai diminuindo a temperatura, vai aumentando a umidade ao longo do dia. A medição da umidade relativa é feita por um instrumento denominado psicrômetro. Tá? Psicro é a umidade, metro a medição. Como é que ele funciona? É uma barrinha de madeira, tá, com dois termômetros, os dois termômetros iguais. Tá? Aqui onde está o bulbo do termômetro, que é a partezinha onde você coloca ali, que não é a régua graduada do termômetro, né? A partezinha onde você teria que inserir no objeto para medir a temperatura. No bulbo do termômetro, a barrinha de madeira, ela tem um sulco. Para quê? Para poder ficar a ar ali em volta, tá? Um desses bulbos, eu não faço nada. O outro, eu coloco um barbantinho, uma gazezinha, um tecidinho, tá? Para quê? Qual vai ser o objetivo da brincadeira? Vamos pensar que a quantidade de água que evapora para o ar, ela tem uma relação com a quantidade de água que ele já tem. Todo mundo já passou por essa experiência de tentar secar roupa num dia úmido. Né? Quando é que você vai tentar secar roupa num dia úmido e tentar secar roupa num dia seco? Num dia seco, a roupa seca mais rápido. Num dia úmido, a roupa não seca. Por quê? Porque o ar já está saturado. Ele não quer mais umidade. Ele não vai pegar a umidade da sua roupa. Tá? Por isso que ela não vai secar. Tá? Quando o ar está seco, não, estou querendo umidade. Então, ele puxa a umidade da sua roupa. Então, quanto mais seco estiver o ar, mais rápido ele vai puxar a água de alguma coisa que esteja molhada. Concorda? Uma coisa que esteja molhada vai secar mais rápido quando o ar estiver mais seco. Perfeito? Esse é o princípio em que se baseia o psicrômetro. Então, o que eu vou fazer com esse barbantinho que tem aí num dos dois bulbos? Eu vou molhar esse barbantinho. Molho esse barbantinho e eu vou medir a quantidade de água que evaporou desse barbantinho. Nossa, prof, como é que eu vou fazer um negócio desse? Você não vai medir diretamente a quantidade de água que evaporou. Mas você pode fazer uma inferência pela mudança de temperatura que isso vai provocar. Porque pensa, a
A água, para evaporar, vai consumir energia, certo? Se ela vai consumir energia, isso vai baixar a temperatura do ar. Perfeito? Então, esse termômetro que eu vou molhar a gasezinha que está em volta dele, eu espero que aconteça o seguinte, eu espero que a temperatura dele baixe, me mostrando aí o quanto de energia do ar foi consumido para poder evaporar aquela quantidade de água que eu coloquei. Tá? Então, quanto mais eu baixar esse termômetro, essa medição desse termômetro, significa que a água evaporou muito rápido. E se ela evaporou muito rápido, é porque o ar está seco. Tá? Ao contrário, se eu molho a gasezinha e eu não vejo mudança na temperatura, significa que não evaporou água. Não houve consumo de energia. Portanto, o ar está úmido. Tá? Então, existe maneira de você converter essa mudança de temperatura, a partir daí inferindo, então, a quantidade de água que foi evaporada. Então, é assim que funciona o psicrômetro. Então, em termos científicos, a gente chama o psicrômetro de um instrumento que tem dois termômetros. O termômetro de bulbo seco, que é o termômetro normal, e o termômetro de bulbo úmido, que é o termômetro que tem a gasezinha que você vai molhar. Então, como é que a gente faz? Molha a gasezinha e gira o psicrômetro para dar tempo de a gasezinha evaporar a água. O padrão de giro é 1 minuto. Então, cronometra, 1 minuto. E aí, depois de 1 minuto, você vê qual que é a temperatura que cada um dos termômetros está marcando. Tá? O termômetro de bulbo seco, que temperatura que ele vai estar marcando? A temperatura normal do ar, que você mediria assim em qualquer outra circunstância, porque ele não tem nada, né, esse termômetro, então o termômetro de bulbo seco vai estar marcando a temperatura do ar. O termômetro de bulbo úmido, o que, que ele vai estar marcando? É uma temperatura que vai ter relação com a quantidade de energia que foi consumida daquela parcela de ar que está em volta do bulbo, tá? Que está mais fria do que o entorno, porque essa parcela de ar ela perdeu energia para poder a água evaporar. Então, via de regra, o termômetro de bulbo úmido vai sempre marcar uma temperatura mais baixa do que o termômetro de bulbo seco. Tá? Tanto mais baixa, quanto mais seco estiver o ar. Porque se o ar estiver muito seco, significa que, ó, evaporou super rápido essa água, evaporou muito, então a temperatura que ele está marcando ali baixou bastante, ou seja, ele está marcando a quanto de energia que foi consumida para aquela evaporação. Tá? Quanto mais baixa estiver a temperatura do bulbo seco, então, do termômetro de bulbo seco, mais seco está o ar. Quanto mais alta estiver a temperatura do termômetro de bulbo úmido, mais úmido vai estar o ar, porque significa que não evaporou água. Entenderam como é que funciona? Tá? Nunca o termômetro de bulbo úmido vai estar maior. Tá? Se tiver maior, a temperatura está descalibrada o instrumento. Tá? Ele sempre vai estar maior, menor ou, no máximo, igual. Tá? Se tiver igual, então a gente chegou na umidade de 100%. Tá? Aí aqui a gente tem, então, a tabela psicrométrica. O que é a tabela psicrométrica? É a tabelinha que a gente vai utilizar para fazer a leitura dos termômetros aí de bulbo seco e de bulbo úmido. Como é que eu leio isso? Pego a medida que teve na temperatura do termômetro de bulbo seco, tá? E a medida que eu peguei aqui na temperatura do termômetro de bulbo úmido. Fechou? Agora eu vou ver a diferença que tem entre as duas. E aí essa diferença é que eu vou jogar na tabela. Aqui. Então,
na coluna, na coluna. Ah, aqui tem 3, 4, 5. Aqui nessa coluna eu tenho a temperatura do ar mesmo, né? A temperatura do bulbo seco, do termômetro de bulbo seco. Aí aqui no eixo X eu tenho a diferença de temperatura que eu registrei entre o termômetro de bulbo seco e o termômetro de bulbo úmido. É claro que aqui ele está variando só de meio em meio. Eu poderia fazer um negócio mais detalhado, mas é só uma primeira aproximação. Então, se tiver uma diferença de meio grau, de um grau e meio, de 2 graus, de 2,5, de 3. Tá? No encontro entre essas duas, entre esses dois valores, eu vou ter a umidade relativa do ar. Tá? Entenderam como é que funciona? Então, quanto maior for essa diferença de temperatura entre os dois termômetros, mais seco está o ar. Tá? Porque ele significa, né, se tiver uma diferença muito grande entre essas duas temperaturas, significa que o termômetro de bulbo úmido está marcando essa baixa, essa temperatura muitíssimo mais baixa, ou seja, a água consumiu muita energia para conseguir evaporar. Tá? Então, foi muita água que foi puxada do ar. Se o ar está puxando muita água, é porque ele está muito seco. Vamos ver se a gente consegue. Vocês estão enxergando, pessoal, os numerinhos ou tá muito pequenininho? Dá para vocês enxergarem se eu perguntar? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Consegue enxergar? Então tá bom. Vamos lá. Deixa eu pegar uma parcela de ar que tenha 20 graus. Ela esteja a 20 graus. Tô no dia que eu tô aqui, tá 20 graus. Eu vou medir a temperatura do bulbo seco, tá 20 graus. E o termômetro de bulbo úmido marcou 17. Ah, o termômetro de bulbo seco marcou 20, o termômetro de bulbo úmido marcou 17. Qual vai ser a umidade relativa desse dia? Ver se vocês conseguem localizar. Vinte e 17 são os valores que eu tô pedindo. Alguém achou? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Não? Acho que tá muito pequenininho para vocês enxergarem. Então, aqui, ó. 20 graus. E o bulbo seco, né? O bulbo úmido tá marcando 17. Então, a diferença entre eles é 3. Então, eu vou aqui na junção do 20 com o 3. Tá? Então, eu tenho aqui que isso dá 74%. Perfeito? É assim que funciona. Ora, de novo, essa mesma parcela de ar que está a 20 graus e o termômetro de bulbo úmido agora registrou 15 graus de temperatura. Tá? Qual que vai ser a umidade relativa? Bulbo seco, 20, bulbo úmido, 15. Quanto que eu vou ter de umidade? Deixa eu ver se eu acho aqui. Ver se alguém consegue. Alguém conseguiu? 20 com 15, não. Dá 59, ó. Não sei se dá pra enxergar. Ó. É isso? Não. É 59. 59 aqui. Tá? O 20, ele tem que encontrar com o 5, ó, porque a diferença entre 20 e 15 é 5. Então, isso bate aqui no 59. Tá? Uma parcela de ar que esteja a 30 graus. A temperatura do bulbo seco marcou 30. A temperatura do bulbo úmido marcou 29. Qual que é a umidade? Bulbo seco 30, bulbo úmido 29.
93, ó. Bulbo seco, 30. A diferença entre eles é 1. Então, pega na coluna do 1. Deu 93. Tá? Essa mesma parcela de 30 graus. 30 graus e o bulbo úmido tá marcando 27. Bulbo seco tá marcando 30, bulbo úmido tá marcando 27. Quanto que vai ser? 79. Tá? Então, 30 com 3, né? Tem que vir na coluna do 3, que dá 27, dá 3 a diferença de 30 para 27. Então, dá 79% de diferença. Uma parcela de ar que esteja a 10 graus. Tá? E o bulbo úmido tá marcando 14. É, ou não, o bulbo úmido tá marcando 6. O bulbo seco tá marcando 10. E o bulbo úmido tá marcando 6. Quanto que vai dar de umidade? Bulbo seco 10, bulbo úmido 6. 56. A diferença. Por quê? Bulbo seco tá 10, bulbo úmido 6, então a diferença entre eles é 4. Então eu vou na coluna do 10 com o 4. Aí eu tenho esse valor de 56. Uma parcela de ar a 40 graus. 40 graus o bulbo seco, 35 graus o bulbo úmido. Quanto que vai dar? Graus o bulbo seco, 35 o bulbo úmido. 71. Quando vocês estiverem aqui com a tabela mais detalhadinha, aí dá para vocês enxergarem, mas a ideia é essa, você conseguir localizar aqui na coluna das temperaturas do bulbo seco com a diferença que existe entre o bulbo seco e o bulbo úmido. Fica mais difícil no vídeo, eu sei, tá? Mas a ideia é essa, para vocês entenderam pelo menos a lógica da brincadeira. Tá? É isso que eu quero que vocês peguem. Perfeito? Tá bom. Aqui a gente tem um instrumento chamado higrômetro ou higrógrafo, tá? Diferença entre metro e grafo, a gente já tinha visto. O higrômetro é o que faz a medição, apenas o higrógrafo é o que faz a medição e o registro, ou seja, não depende de um observador. Esse daqui é o psicrômetro, porque eu preciso de um olho humano para fazer a medição. Quando o instrumento termina em grafo, eu não preciso de um ser humano, ele já vai registrando ali a umidade. Tá? Bem antigo esse instrumento, mas a ideia dele é mostrar como é que funciona o instrumento, tá? Você pode ter o higrômetro de cabelo. Por quê? Porque o cabelo humano, ele tem essa propriedade de se dilatar quando o ar tá úmido e se contrair quando o ar tá seco. Você vê isso, né? Quando você lava o cabelo, ele fica mais longo do que quando ele tá seco. Então ele dilata quando ele tá úmido, tá? Então, aí, a medida, né, coloca o fiozinho de cabelo ali, conforme ele vai dilatando e contraindo, você vai fazendo a medição, e a canetinha do instrumento vai variando aí conforme o cabelo vai aumentando ou diminuindo, tá? Quando faziam esse instrumento, assim, hoje em dia a gente nem faz mais, assim, mais peça de museu mesmo. Hoje ele faz tudo no digital, né? A gente usava cabelo de freira, tá? Pegava um fiozinho de cabelo de freira, por quê? Que é a garantia de que não tem chapinha, não tem tintura, não tem alisamento, não tem permanente, não tem descoloração, nada, né? Então, cabelo virgem, puro, né? Não tem nada que interfira nas propriedades higroscópicas do cabelo, tá? Então, se você põe muita química no seu cabelo não serve para a ciência. Só servem os cabelos virgens. Tá? Ou, um pouco mais moderno,
uma plaquinha de metal. Os metais também, né, pega um metal muito sensível que ele tem essa propriedade, né, de contrair, de dilatar conforme você tenha pequenas variações de temperatura, tá? E aí fica dentro do instrumento a plaquinha de metal e aí a canetinha que tem aqui a tinta. Esse cilindro, ele vai, é como se fosse um relógio de corda, né? Então vai girando. Aí conforme ele vai girando, ele vai passando aí a variação aí com a canetinha, tá? Então eu posso registrar a temperatura através da dilatação do metal e a umidade através do cabelo. Ah, posso acoplar os instrumentos dois em um, assim. Uma canetinha medindo a temperatura e uma canetinha medindo a umidade. Tá? A plaquinha de metal para medir a temperatura, um fiozinho de cabelo para medir a umidade. Perfeito? Então são esses os instrumentos que a gente usa para medir a umidade. Então, como a gente já viu até agora, quando o ar ele se aquece, ele abriga mais água, ele consegue abrigar mais água, e quando ele se resfria, ele abriga menos. Então, essa vai ser a chave do ciclo hidrológico. Um ar que se aquece, ele consegue abarcar mais água, então o ar aquecido aqui embaixo, ele puxa a água da superfície e ele vai subir. À medida em que ele vai subindo, ele vai resfriando, e ele vai reduzindo, então, a sua capacidade de reter vapor de água. Então, esse vapor vai passar ao estado líquido, formando primeiro as nuvens e depois a chuva. Tá? Então, a água ela não é só uma reguladora de umidade, ela é uma reguladora térmica também, porque ela fica o tempo todo puxando a energia daqui de baixo, levando lá para cima. Tá? Então, nós tínhamos visto que o ar úmido, óbvio, né, é o mais leve que o ar seco, então ele vai subir, tá? Pega um pouquinho o ar, quando ele pega um pouquinho de umidade, ele fica mais leve e ele vai subir. No que ele sobe, ele vai resfriar, tá? Porque ele vai se expandir, ele vai encontrar camadas da atmosfera que são mais rarefeitas, vamos dizer assim, né? Ele consegue se expandir. No que ele se expande, ele aumenta o seu volume, né? Ele vai liberar energia para o espaço. Ele liberando energia para o espaço, ou seja, para o seu espaço em volta, ele se aquece. Esse aquecimento faz com que a parcela de ar ganhe energia. Então, ela ganhando energia, ela vai ficar mais leve, ela vai subir. No que o ar sobe, ele vai diminuir o seu volume, vai aumentar o seu volume, tá? Porque ele vai aumentar o seu volume, ele vai reduzir a capacidade vai reduzir a sua temperatura, ou seja, ele vai liberar energia para o ambiente. Essa energia liberada para o ambiente faz a parcela de ar se aquecer e ele vai subindo. Então, paulatinamente, ele vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo. E vai subir até onde? Até onde essa parcela de ar tiver energia para subir. Tá? Isso vai determinar o tipo de nuvem que vai ser formado. Tem nuvem que não vai conseguir subir tanto, tem nuvem que vai subir bastante. O que, que vai depender? Vai depender isso, né? A quantidade de energia que tinha a sua parcela original, tá? A nebulosidade agora. O que, que é uma nuvem? Qual é a definição de nuvem? É um conjunto visível de partículas de água ou de gelo em suspensão na atmosfera. Então, a nuvem ela tem que estar flutuando. Se é uma quantidade de água ou de gelo parada na superfície, então isso não é nuvem. Tá? Isso é uma geleira, isso é geada, qualquer coisa, né, que seja água na superfície. Isso é oceano. Tá? Então, definimos como nuvem uma quantidade de água que está em suspensão, ou seja, está flutuando na atmosfera. Tá? Deixa eu pegar um pouquinho de água aqui, pessoal. Lembrando que não basta somente
a evaporação, a condensação do vapor de água, né? Para formar as gotas, eu preciso dos núcleos de condensação, tá? Até quando que a nuvem vai ficar, ficar flutuando no ar? Enquanto ela tiver energia para isso, ou seja, as correntes ascendentes de ar, ou seja, essa força do ar de ir subindo, né, enquanto tiver energia para essa parcela de ar ficar o tempo todo liberando energia para o ambiente, fazendo ela subir, libera energia para o ambiente, faz subir, libera energia para o ambiente, faz subir. Isso vai depender da quantidade de água, de energia que ela tinha quando ela começou a subir aqui embaixo. Então, enquanto ainda tiver essas correntes ascendentes de ar dentro da nuvem, ela vai continuar subindo essa parcela de ar, tá? Ou enquanto isso for mais forte do que a gravidade. A hora que essas correntes ascendentes, a força de subida da nuvem for mais fraca do que a gravidade, essa água vai começar a cair. Existem muitos tipos de nuvens, tá? Cada uma, gente, com propriedades térmicas, de coloração, de espessura e de composição, se ela é feita de água ou se ela é feita de gelo, muito variáveis, tá? Então é bem difícil também, é outra área da meteorologia que é bem defasada em relação às ciências da Terra, que é a microfísica das nuvens, ou seja, a gente entender o que acontece ali dentro de uma nuvem mesmo, o que acontece entre as moléculas de água, quais são as propriedades de absorção de energia de cada nuvem. Ou seja, cada tipo de nuvem, quanto de energia que ela consegue absorver, quanto de energia que ela consegue liberar. Tá? Isso é bem difícil ainda da gente quantificar. Claro que a gente tem avançado, mas tipo, muito a passos lentos, assim, muito diferente de outras áreas de ciências da Terra. Ainda estamos bem atrasados nisso. O meteorologista, o estagiário, no caso, como é que ele faz ali, quando você vai ver medição, falar céu encoberto, céu limpo, céu parcialmente coberto, a gente faz essa medição em 8/8, mais ou menos no olhômetro, tá? Então, você vê um céu completamente limpo, eu digo que é um céu que está com 0/8 de cobertura, tá? Então, mais ou menos o quanto do céu que tá coberto. Um céu que eu olho para o céu, tipo, tem metade dele coberto por nuvens, eu digo que é um céu que está com cobertura de 4/8, que é metade. Professora, por que 4/8 e não meio? Que é a mesma coisa. Cara, é sistema dos britânicos, gente, não se discute com britânicos. Sistema de medição dos britânicos você simplesmente aceita, eles têm o sistema de medida assim mais esdrúxulo do mundo, né? É isso. Por que é 8 e não 10, cara, que é o sistema decimal? Porque os britânicos não usam sistema decimal. Então, isso a gente não discute com eles. Não adianta, a gente já forçou demais, os caras não querem mudar. Então, tá bom. Formação das gotas, né? É uma ciência também bem desgraçada da gente entender. E foi uma coisa muito pesquisada. Formação de gotas, microfísica de nuvens. Foi um negócio muito pesquisado durante a Guerra Fria. Tá? Por quê? Olha que louco. Tentativa de você fazer arma meteorológica. Tá? Dá pra você usar isso pro bem, dá pra você usar isso pro mal. Como? Pensa, se a gente conseguir entender como é que é o íntimo ali das gotas, como é que forma nuvem, como é que forma neve, como é que forma chuva e tal, será que eu conseguiria potencializar isso? Será que tem algum jeito de fazer uma nuvem ficar mais forte e jogar uma chuva desgraçadamente forte sobre algum lugar? Isso era uma coisa importante durante a Guerra Fria. Tentar usar o clima como arma, cara. Isso, nossa, cara. Isso é muita sacanagem, né? Então, sim, isso foi muito estudado, tá? Principalmente nos Estados Unidos. Então, qual é a ideia? O que que algumas conclusões é que a gente chegou com base nesses estudos? Então, para as nuvens quentes, o processo de formação de gotas, ele se dá pelo que a gente chama de colisão e coalescência. Como é que é isso? Uma gota eventualmente maior, porque não existem duas gotas do mesmo tamanho, né? Sempre vai ter uma maior, outra menor.
Uma gota maior, ela vai com seus núcleos de condensação absorvendo as gotas menores. Tá? Elas vão batendo, as gotinhas menores vão batendo nas gotas umas nas outras e vão ficando cada vez maiores até que o tamanho da gota fique suficientemente grande para ser puxado pela gravidade. Tá? Isso em nuvens quentes, nuvens tropicais. Em nuvens frias, ou seja, nuvens que são feitas por cristais de gelo, que podem ser ou nuvens altas ou nuvens de regiões temperadas e polares, tá? É em cima de um cristal de gelo, que é um processo que a gente chama de processo Bergeron. Começa, eventualmente, um cristalzinho de gelo ali. Esse cristalzinho, ele vai ganhando umidade do seu entorno e vai crescendo. Ou seja, vocês já devem ter visto esse tipo de experiência. Assim, você joga uma gotinha de gelo, de água em cima de uma superfície de gelo e rapidamente essa gotinha já congela. Tá? É mais ou menos isso. Tá? Então, um cristalzinho de gelo que esteja em suspensão, a água aí em estado líquido vai batendo nele, vai se resfriando e vai congelando e vai congelando, e o cristalzinho de gelo vai ficando cada vez maior. Tá? Então, a gente tentou entender isso para ver se dava para fazer chover em alguns outros lugares. Tá? Para a nuvem tropical, a conclusão é que se a gente jogar sal nela, ela fica mais forte, ela vai conseguir chover mais. Eu consigo acelerar a produção da chuva. Tipo, na região tropical aqui vai chover 3 horas da tarde, né? 3, 4 horas da tarde, aquela chuva tipicamente tropical. Aí eu consigo adiantar isso, eu consigo jogar isso para meio-dia, para 9 horas da manhã, né? Consigo fazer chover antes se eu jogar sal. Tá? E as nuvens temperadas é um pouco mais difícil. É nitrato de prata. Tá? Negócio mais... Não, é iodeto. Iodeto de prata. Que se joga nas nuvens para poder fazer elas ficarem mais carregadas. Deu certo, professora? Óbvio que não. Porque, tipo, seria muito fácil, assim, cara, a gente ia salvar o Nordeste, né? Ia poder fazer chover no Nordeste. Ah, pega o avião, joga sal ali nas nuvens, porque sempre tem nuvem, né? O problema é chover. Mas joga sal na nuvem ali com o avião, beleza. Dá pra fazer chover no Nordeste. É, isso tentou se fazer, esse processo que a gente chama de semeadura de nuvens. Né? O nome disso é semeadura de nuvens. É. Tentou se fazer isso em algumas ocasiões, só que tipo, não funcionou. Então, algumas conclusões que a gente chega. Ou não colocamos a quantidade suficiente dessas substâncias, ou tipo, tem muita coisa aí no meio dessa microfísica das nuvens que a gente não compreende bem ainda. A gente não sabe efetivamente como fazer. A ideia ainda existe. Essa ideia de usar o clima como arma, ou de fazer algum melhoramento climático das regiões, que seria o caso, né, de fazer chover no Nordeste, né, ainda existe. Isso não foi uma coisa desistida ainda não. Ah, mas o problema é esse, é a microfísica, né? Como é que efetivamente, né, qual é o íntimo ali das moléculas, na interação entre as moléculas, como é que isso se dá? Cara, isso é muito difícil, nisso a gente está muito atrasado aí. Tá? Os tipos de nuvens. Tá? A gente pode classificar as nuvens quanto ao formato e quanto à altitude delas. Tá? Em termos de formato, eu coloquei aí para vocês o link do Atlas de Nuvens da Organização Meteorológica Mundial. Cara, que ali você vai encontrar, tipo, todos os tipos de nuvens. Coloquei aqui só uma amostra pra gente conseguir fazer um primeiro ensaio de identificação de nuvens, para vocês conhecerem as famílias de nuvens. Mas em cima dessas famílias, cara, tem um monte de variações, tá? As cirros. As cirros, quais que são as nuvens cirros? São as nuvens fibrosas. Parece uns algodãozinhos, não uns algodãozinhos, tipo uns filetinhos, assim, bem delicados, aqueles filetinhos bem delicadinhos no céu. Essas são as cirros. Quando eu mostrar as imagens, vai ficar mais fácil de vocês visualizarem, só pra vocês terem uma noção primeira dos tipos. Então, as cirros são os filetinhos bem delicadinhos no céu.
As cúmulos. As cúmulos são as nuvens de criança. Quando você pede para uma criança desenhar uma nuvem, que ela faz aquele floquinho, assim, é aquilo. Né? Aquelas nuvens floquinho é que são as cúmulos. Tá? E as estratos são aquelas nuvens contínuas, que elas cobrem grandes extensões do céu, quando o céu fica todo encoberto. Tá? Isso é estratos. Então, são esses os três grandes tipos de nuvens. Tem um quarto tipo, tá? Que não é bem um tipo, não é uma família de nuvens, que é a nimbus, que é uma característica mais secundária, assim, de ter a nuvem um pouco mais carregada, né? Mais densa, mais escurecida. Mas não é propriamente uma família de nuvens. Tá? É uma característica secundária, mas é um atributo delas. As três grandes famílias de nuvens são essas: cirros, cúmulos e estratos. Tá? Em relação à altitude, eu classifico as nuvens em nuvem baixa, nuvem média e nuvem alta. Super difícil, né? Só que o que é baixo, o que é médio, o que é alto, isso vai variar com a altitude. Tá? O que é baixo? Tanto no tropical, quanto na temperada, quanto na polar, aí não varia. Baixo é nuvem de até 2 km de altitude. Nuvens médias, aí já varia, porque a troposfera tropical, vocês se lembram, ela é mais espessa do que as outras. Então, nuvem média de 2 a 8 no tropical, no temperada de 2 a 7, no polar de 2 a 4. Tá? E nuvens de níveis altos, 6 a 18 no tropical, 5 a 13 na temperada e 3 a 8 na polar. Se vocês tiverem um olho mais atento, vocês vão reparar que alguns valores nessa tabela se sobrepõem. Olha só, pega na região tropical uma nuvem que esteja a 7 km de altitude. Ela é alta, média ou baixa? A 7 km? É alta, média ou baixa no tropical? É alta, porque a alta vai de 6 a 18, mas de 2 a 8 vai o médio. Né? Então, se tiver a 7, pode cair nas duas categorias. Pode ser tanto médio, quanto pode ser alta. Tá? Por que que tem algumas partes assim que se sobrepõem? Por causa da variação das estações do ano. Tá? Então, a troposfera tropical, ela tem 18 km de altitude. Beleza, no verão isso. Né? No inverno ela diminui. Então, uma nuvem que alcança 7 km no verão, ela é uma nuvem de nível médio. Uma nuvem que alcança 7 km no inverno é uma nuvem de nível alto. Tá? Só para a gente ter essa noção. Tá? Que isso varia, essa altitude da troposfera, essa espessura da troposfera, isso varia com as estações do ano. Então, uma mesma altitude, eu posso ter diferentes processos físicos ali que vão favorecer a ocorrência de nuvens uma época do ano, mas que não vão favorecer em determinada época do ano para uma mesma altitude, tá? Isso, crianças, vale para nuvens com desenvolvimento horizontal, que é o que a gente vai ver aqui nas figuras. As nuvens com desenvolvimento vertical, elas não têm classificação de altitude, tipo, é nuvem de desenvolvimento vertical, não tem nuvem vertical alta, média e baixa. Ela é vertical, ou seja, ela pega todas as camadas da troposfera, então não tem essa classificação. Tá? Vamos ver os tipos de nuvens aqui? A primeira delas, a cirrus. Tá? Isso daqui é um cirrus. Tá? Você pega elas, as cirrus, num dia de céu bem azul, assim, bem azulão. Tá? São essas coisiquinhas fininhas, delicadinhas, tá? Bem suaves, assim, pelo céu. Então, são filamentos bem delicados, são nuvens altas. Os cirros são formados de cristais de gelo. Todas as nuvens altas são formadas de cristais de gelo. Tá? E elas são derivadas da bigorna de um cúmulo nimbus. Por isso que elas são sintoma de mudança de tempo. Tá? A minha avó que falava, quando você vê os rabinhos de galo, né, aparecendo, a gente chama de rabinho de galo, a cirros ou a cirro estratos. Né? Ver o rabinho de galo, assim, que é essa nuvem bem delicadinha, é sinal que o tempo vai virar. Começa a reparar nisso.
Tá. Por quê? Porque a cirrus, ela vem da bigorna da cumulonimbus. Deixa eu mostrar para vocês o que, que seria isso. Vou desenhar aqui o meu cumulonimbus. Meio atrapalhadinho aqui. Deixa eu desenhar. Tem aqui a superfície. Tem aqui o meu cumulonimbus. Peraí que eu já mostro. Bigorna juvenil. Aqui nos cílios. Ó. Isso aqui que acontece, ó. Que é superfície, tá, pessoal? Desenho bem pra caramba, mas relevem isso. A cumulonimbus é a nuvem de tempestade. É a nuvem que acontece quando a gente tem o encontro de duas massas de ar. Uma massa de ar quente com uma massa de ar fria, tá? Que é o que se forma nas zonas de frentes frias. A gente vai ver isso mais pra frente ao longo do semestre, tá? A cumulonimbus é uma nuvem... Ah, isso aqui tá errado meu desenho, peraí. O topo delas é reto. Assim. Aqui. A base delas é reta, o topo também é reto. Por que, que o topo da cumulonimbus é reto? Porque ela atinge o limite da troposfera com a estratosfera. Lembra aquela zona que tem aqui na divisa da troposfera com a estratosfera, que tem o BOP, e fala, não vai subir ninguém, não vai subir ninguém? Ela chega aqui, até a hora que tá o BOP aqui falando, não vai subir ninguém. É a hora que começa a inversão térmica dentro da atmosfera. A hora que entrou na estratosfera, aí já não consegue mais subir. Então tá bom, ela fica com o topo reto aqui. Ela tem uma bigorninha, um narizinho, que é um indicador da direção do vento. Então, no caso, o vento tá soprando daqui para cá. Tá? É sempre mostrar aqui na direção do nariz daqui da cumulonimbus. Vários quilômetros, vários quilômetros mais para frente, começa a se formar o cirrus, que é o restolho da bigorna do cumulonimbus, é o que solta da bigorna do cumulonimbus. Tá? Então, se você tá aqui, você está aqui, você vai ver os cumulonimbus chegando. Ou os cirrus chegando. Tá? Então, se você vê os cirrus chegando, é porque tem esse bichão aqui atrás. Então, a frente está se aproximando, a tormenta se avizinha. Essa é a nuvem que está te esperando ali. É só uma questão de tempo até ela chegar até você. Eu faço isso direto com os meus parentes e amigos de São Paulo. Eles falam, ah, como é que tá o tempo aí? Aí eu falo, nossa, tá chovendo aqui, tá caindo o mundo. Por quê? Ah, porque eu já tô vendo uns cirrus aqui no céu. Aí, então, quando eles começam a ver os cirrus ali, é porque a frente, ela tá subindo, né? Tá passando aqui por Floripa e tá subindo em direção a São Paulo. Então, você começou a ver os cirrus no céu, esse é um indicativo de que a cumulonimbus, ela tá se aproximando. Então, é um indicativo de tempestade. Como as cirrus, elas acontecem numa situação de tempo muito bom, tá? Mas tá anunciando que tá chegando a massa de ar ali. Tá chegando a frente fria. Tá, tá chegando a cumulonimbus. Tá? É dali que ela se forma. Beleza? Então, essas são as cirrus. A minha avó tava certa, então, né? Quando começa a vir os rabinhos de galo, assim, é porque o tempo vai virar. Tá? Temos as cirrocúmulos. Lembra, né? Então, elas ficam delicadinhas, né? Cirrus é quando elas são delicadinhas. Aí, cúmulos é quando elas são granuladinhas. Então, a mistura, né, dessa nuvem delicadinha com o granuladinho é a cirrocúmulos. São os carneirinhos, que a minha avó também falava, né? Quando vem os carneirinhos, é porque vai virar o tempo,
Tá? Então, os carneirinhos, eles também são formados por cristais de gelo. Também, mesma coisa. Começa a formar os cirros, eventualmente depois do cirro cúmulos, eventualmente depois do cirro estratos, e aí vem a tempestade. Não é obrigatória essa sequência, claro, mas é uma indicação. Tá? Então, os carneirinhos, eles também são indicativos de mudança de tempo. Também pode estar indicando uma tempestade chegando. Tá? Essa que eu acho a mais linda, cara, a cirro estratos. Tá? Que é o véu de noiva. Cara, que fica... O que que é? O cirrus é o delicado. O estratos é aquela coisa que cobre todo o céu. Então fica todo o céu, ou boa parte dela, coberta por esse véu bem delicado, assim. Tá? Então também elas são formadas de gelo. Tá? E elas formam esse fenômeno que a gente chama de halo solar. Tá? Essa foto aqui foi minha mãe que tirou, cara. Não tem noção. Assim, tipo... Não é só climatólogo que vive em trabalho de campo, não. Os parentes dele também. Né? Todo mundo vê alguma coisa diferente no céu, ah, manda pra Dani. Tira a foto e manda pra Dani. Tá? Então, essa é bem característica essa formação aqui do cirro estrato de formar o halo solar. Porque, tipo, é gelo. Né? Então, tipo, a luz do sol, ela se decompõe nas cores do arco-íris, assim como se fosse o prisma. Tá? Linda ela, linda, linda, linda. Tá, então, essa cobertura contínua aí de céu. Essas são as nuvens altas. Então, a cirro cúmulos e a cirro estratos. Tá? Alto cúmulo, essa é mais rara aqui no Brasil. Tá? Os carneirinhos, eles ficam bem enfileiradinhos, bonitinhos. Tá? Diferente aqui, ó, do cirro cúmulos, ó, os carneirinhos estão tudo bagunçado. A alto cúmulos, os carneirinhos ficam todos bem enfileiradinhos. Tá? Ela já é uma nuvem de nível médio. Tá? Tem um pouco de gelo, mas é a água também. É principalmente água, um pouco de gelo, mas ela é principalmente água. Tá? E por que que ela fica assim, os carneirinhos todos enfileiradinhos? Tipo, é como se fosse a onda do mar, né? Então, tem zonas que o ar tá subindo e tem zonas que o ar tá descendo. Então, essa alternância de ar subindo e ar descendo. Então, o ar subindo é onde tá o céu nu, o céu sem nuvens. Onde o ar tá subindo é onde tá formando nuvens. Onde o ar tá descendo é onde tá o céu nu, tá? Então isso significa que tem várias correntes de ar aí se alternando, né? Corrente de ar subindo e ar descendo, ar subindo e ar descendo, tá? São nuvens que não é muito bom o aviador atravessar, tá? Porque vai dar uma turbulênciazinha interessante no avião, tá? A turbulência é justamente isso, né? Enfrentando correntes de ar, assim, tá uma subindo e outra descendo, outra subindo e outra descendo, tá? Então atravessar um alto cúmulo é um negócio complicado pro aviador, tá? Dá bastante, bastante turbulência no voo. A alto estratos é todo o céu bem encoberto, tá? Exatamente aí como a gente está vendo na imagem. É basicamente água, tem um pouquinho de gelo na alto estratos, mas é basicamente água. E em termos de tipos de tempo, é uma chuva bem leve que ela vai produzir. Tá, ela provém também de um cumulonimbus, é um outro estágio já chegando perto a frente quente. Tá? E aí vai provocar uma chuvinha mais contínua. A nimbostratus. A nimbostratus ela é mais carregada. Tá? Quando você vê esse prefixo nimbo, é uma nuvem mais carregada. Ela dá um pouquinho mais de medo, ó, ela é mais cinzenta, parece que ela é mais pesada do que a autoestratus. Vocês conseguem observar isso. Tá? Ó, parece mais suave a alto estratos, a nimbo estratos é mais pesada. Tá? Ela pode acontecer tanto em regiões tropicais quanto em regiões temperadas a nimbo estratos. Tá? A nimbo estratos ela vai ser resultado ou da convecção do ar, ou seja, simplesmente da subida desse ar evaporando, ou pode ser também o resultado do choque de massas de ar, né, chegando à frente fria. Então, se ela for na região tropical, ela produz chuva. Se for na região temperada, ela produz queda de neve. Tá?
Então ela é mais carregada, assim. A Stratos. Professora, não consegui ver a diferença entre a Stratos e a Alto Stratos. Isso é uma questão de treino de olho. Você não consegue aprender nuvem somente olhando o Atlas. Você tem que começar a treinar agora no seu cotidiano. Tá? Então é treino de olho. É você conseguir calibrar o olhômetro para tentar enxergar a altitude das nuvens. Como a gente mora numa cidade cheia de morro, isso é razoavelmente fácil da gente perceber, porque a gente vai tendo noção, através dos morros, a gente vai tendo noção se a nuvem está muito alta ou se ela está mais baixa. Tá? Então, alto estratos, você tem uma sensação de que ela está muito mais alta. A estratos, propriamente dita, ela é mais baixa. Não é raro você ver ela tocando os morros. Tá? Então, ela é bem, bem mais baixinha. Ela está no nível mais próximo aqui do chão. Ela já é classificada como nuvem baixa. As estratos, elas são formadas totalmente por água, né? Nessa altitude não dá mais para ter gelo. Tá? E elas também provocam chuva leve ou chuva moderada. Tá? É aquele tempinho assim que você olha e fala, meu, não vou levantar da cama hoje não. Nossa, quero tudo encoberto. Talvez chova um pouquinho ali mais para frente, assim, essa... Aquele tempo preguiçoso, assim, cara, é a Stratos que você está observando. É todo o céu encoberto. A Stratocúmulos também é um monte de floquinhos. Professora, não vi diferença entre a Stratocúmulos e a Cirrocúmulos. Ó, a Cirrocúmulos você vai observar, ela é muito mais delicada, os carneirinhos são muito mais delicados. E eles parecem muito mais altos no céu. Eu sei que esse negócio de o que é mais alto no céu, tipo, a gente não tá com o olho treinado ainda, tá? Mas quando você começa a treinar o olho, você começa a perceber. Eu aqui em Florianópolis, eu acho que eu vi cirrocúmulos duas vezes só na vida. Mas, tipo assim, quando vê, é maravilhoso. Assim, um dia que eu tava saindo da UFSC, assim, final de tarde, meu Deus do céu, tava um espetáculo. Se eu conseguir achar essas fotos, eu mostro pra vocês. Mas eu acho bem raro, assim, cirrocúmulos aqui em Floripa. Stratocúmulos, cara, é quase todo dia. Aqui em Floripa é a nuvem mais vagabundona que tem, ó. É o comum, grandes áreas do céu cobertas, mas tudo coberto por floquinhos. Esses floquinhos que eles têm mais ou menos uma individualidade ali, né? Parece que tá meio separados alguns, mas no fundo eles estão se amontoando tudo. Tá? Essa é Stratocúmulos, ou seja, são cúmulos, ou seja, são floquinhos, mas cobrindo grandes extensões do céu, ou seja, são cúmulos que estão virando estratos aí ou vice-versa, tá? Cara, isso é o mais comum, aqui em Floripa é o que mais a gente observa, tá? Acúmulos. Isso é um típico cúmulo, eles aparecem muito comuns, assim, em grandes campos, né, cobrindo grandes extensões do céu, então grandes flocões, né, de nuvens, todos muito bem espalhados pelo céu. Tipicamente de dias de muito sol, tá? Por quê? Porque elas são formadas justamente pela evaporação da água. Então, os dias de verão, assim, é o dia típico, assim, de formação dos cúmulos. Ele é resultado, então, de movimentos convectivos, ou seja, dessa evaporação da água, nessa ascensão do ar, esse ar que vai se aquecendo aqui na superfície e vai subindo, tá? Totalmente formada por água, ela não vem baixa, então não tem mais gelo. E outra coisa interessante sobre as cúmulos é que a base delas é reta, tá? O topo vai ficando tudo granuladinho, tudo fofinho, mas a base dela é reta. Por que que a base dela é reta? Porque ele marca o nível da atmosfera onde se atingiu o ponto de orvalho, tá? O nível de altitude onde, a partir daquela temperatura, a umidade começa a condensar. Tá? Então, antes dessa temperatura, a parte mais baixa ainda está muito quente, né? O ar ainda está muito quente. A partir do momento que o ar fica mais frio, né? Um nível da atmosfera que o ar fica mais frio, a nuvem começa, a água começa a condensar, começa a formar a nuvem. Tá? E aí ela vai, tem com energia, ela consegue ir subindo mais, né? Desenvolvendo mais verticalmente. Tá? Esse é o primeiro estágio do desenvolvimento da cúmulos, então ela é classificada aí como nuvem baixa, quando ela está
esse seu estado simples. Tá? Então, tipicamente, é dias de muito sol, aquele tempo firmão mesmo. Porém, se for muito, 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 muito sol, ela pode evoluir. Tá? Ela pode evoluir para um bicho desse aqui. Esse aqui já dá uma, um medinho, né? Já dá uma imponência maior na gente. Tá? É acúmulos congestos. Tá? Então, vai a nuvem cúmulo começando, vai ganhando umidade, vai evaporando mais água, vai evaporando mais água, vai evaporando mais água. Né? Ela vai crescendo verticalmente. Tá? Então, ela já deixa de ser classificada como uma nuvem de desenvolvimento horizontal e passa a ser classificada como uma nuvem de desenvolvimento vertical, ou seja, ela está subindo, ela já não está mais simplesmente na parte baixa da atmosfera, ela já está alcançando altitudes médias. Olha o flocão aqui, subindo, subindo, subindo. Ó, veja a base reta, né? Mas aquele flocão desenvolvendo lá para cima. Essa também é mais difícil de ver em Floripa, essa eu vejo mais em regiões tropicais, assim, Goiás, Minas, esse miolão, assim, do Brasil, interior de São Paulo, né, onde a gente vai ver mais essa, esse bichão enorme aí sendo formado, tá? Então, esse é acúmulos congestos. E aí, acúmulos plenamente desenvolvida é esse bichão aqui, é acúmulo nimbus. São as nuvens de tempestades. Então, ela plenamente desenvolvida, ela pegando toda a estruturação da atmosfera, todas as camadas aqui da troposfera, tá? E aí, o topo dela, você não vê, você que tá aqui embaixo, você não vê esse topo aqui, a gente só vê do avião, tá? Então, você no avião, você olha o céu, você passou essa camadona de nuvens assim, aqui, lá em cima parece que o céu tá limpo, né? Só essas, as cumulonimbus que elas realmente se destacam aqui na paisagem, tá? Olha aqui que interessante, aqui é o topo da cumulonimbus, bem retinho assim, né? Marcando ali a transição ali da troposfera para a estratosfera, e a bigorna é esse narizinho dela aqui, ó. Então esse narizinho que vai provocar os cirros. Nem sempre você vai ver, né? Se tiver essa camada de nuvens aqui embaixo, você não vai conseguir ver. Né? Mas se não, se tiver só acúmulo nimbus aqui, só ela, você vai conseguir ver os cirros ali chegando, indicando que a acúmulo nimbus está chegando, tá? Obviamente que um aviador não pode nem sonhar em passar perto de um bicho desse, tá? Então essa fotografia, ela tem que ser realmente tirada razoavelmente de longe, assim. Dentro, nem pensa, nossa, insano. Dentro de uma cumulonimbus é um negócio insano. Para você ter uma noção do que é insano, é das cúmulos nimbus que provém os tornados. Tá? Então, um tornado nada mais é, em última instância, um tornado nada mais é do que uma turbulência de dentro da cumulonimbus que por acaso escapou. É que me escapuliu. Tá? Escapou uma turbulência de dentro da cumulonimbus. Então, você não pode nem pensar em passar o avião ali dentro. Tá? Loucura, né? E nem perto, não pode nem chegar a ter o risco assim. Cara, eu já vi algumas vezes aqui chegando em Florianópolis, cara, dá muito medo assim de ver passando do lado de uma cumulonimbus. Teve uma vez que a gente tava chegando, era tipo umas 6 horas da tarde, assim, minha mãe quer morrer quando eu pego esses voos no final da tarde, né? Mas enfim, meu critério é o preço. Aí, tá. Aí a gente, cara, tava chegando assim, a gente tava vendo a Ilha do Campeche, assim, tinha um acumulonimbus, meu, gigante, assim, acima da ilha. Eu falei, cara, já era, não vai conseguir passar, não vai conseguir pousar, de jeito nenhum, de jeito nenhum. Cara, ele fazendo a curva, assim, pela Ilha do Campeche, tava vendo a Ilha do Campeche, assim, lá embaixo, tava meio escuro, mas dava pra identificar que era a Ilha do Campeche. Na hora que ele foi fazer a curva por cima da Ilha do Campeche pra entrar no aeroporto, ele arremeteu. Falei, já era. É, não vai, não teve coragem de pousar com aquela cumulonimbus. Voltou pra Curitiba. Eu vim de São Paulo pra cá. Né? Ela voltou pra Curitiba, a gente ficou umas 2 horas lá em Curitiba. Mais de 2 horas. Lá em Curitiba, parado, esperando a tempestade passar. Tá? Voltamos pra lá. Aí a gente ficou algumas horas sobrevoando aqui ainda. Umas horas não, uma meia hora. Assim.
sobrevoando aqui ainda, dando voltas aqui em torno da ilha, ver se a tempestade passava. Não, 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 não passa. Vamos para Curitiba, então, esperar lá. Ficamos mais 2 horas esperando em Curitiba para depois decolar de novo e voltar aqui para Florianópolis. Tipo, um voo que eu esperava chegar às 6 horas da tarde em casa, eu cheguei era quase 11 horas da noite. Né? Esperando a tempestade passar. Não adianta. Você não vai pousar, não vai correr o risco de passar por um bichão desses. Tá? É a única nuvem que produz trovoadas, então você escutou um trovão, é cumulonimbus. Não tem dúvidas. Tá? Escutou um trovão, viu um raio, é cumulonimbus. É a única que produz esse tipo de fenômenos elétricos. Tá? Granizo, também as granizadas são feitas por cumulonimbus, tornados. Todos esses fenômenos extremos assim da meteorologia, eles são formados dentro de cumulonimbus. Por isso que a gente chama elas de as nuvens de tempestades. Então elas são formadas ou no encontro de massas de ar, né? Uma frente fria com uma frente quente, assim, não. É uma massa de ar frio com uma massa de ar quente muito contrastantes uma com a outra, tá? Nesse choque muito violento de massas de ar. Ou então quando você tem uma evaporação muito intensa de água. Tá, em dias de verão, muito quente, sabe aquele dia de verão do cão, assim, mas do cão, né? Costuma cair aquele pancadão de água no final de tarde. É isso, é cumulonimbus, tá? Então vai evaporando aquela água, aquele monte de água ao longo do dia inteiro, vai formando aquele bichão ali em cima, vai carregando, pá, dá 4 horas da tarde, desaba aquilo. Tá? Então essas tempestades típicas de verão é cumulonimbus que faz. Ah? Certo? Então isso daqui são as diferentes famílias de nuvens que nós temos. Como é que você faz para aprender isso daqui, para decorar tudo isso? Não existe decorar tudo isso, tá? O que consiste você fazer agora é treinar o seu olho, né? Observar o céu e tentar ir identificando, aprendendo assim no olho. Como é que, quais são os tipos de nuvens, sabe? Só olhando o Atlas você não consegue aprender. Isso é treino, tá? Por fim, né, a hora em que terminou o processo de formação de nuvens, a hora em que as correntes de convecção dentro da nuvem não forem suficientes para mantê-la em suspensão, a gravidade vai vencer a briga e aí a nuvem vai chover. Né, ocorre o fenômeno da precipitação. Existem vários tipos de precipitação, né, chuva, neve, granizo. O que nós denominamos chuva? Chuva é a precipitação de água em estado líquido do céu em direção à terra. Tá, então chuva é diferente de neve, que é diferente de granizo, que é diferente de neblina, que é diferente de geada, né, são coisas diferentes. Né? Então precipitação significa que cai, né, é água caindo do céu, né? Água líquida caindo do céu em direção à terra, tá? Sempre lembrando, né, que só a condensação ela não basta. No que dependesse da condensação, a gente não formaria gotas suficientemente grandes, né? Eu preciso dos núcleos de condensação para que eu forme gotas suficientemente grandes, que é o que a gente chama de gota precipitável. Gotas suficientemente grandes para serem puxadas pela gravidade para caírem no chão. Tá? Se forem gotas muito leves, a turbulência dentro da nuvem consegue manter ela dentro da nuvem ali em suspensão. Consegue manter a nuvem se movimentando, a água dentro da nuvem se movimentando. Tá? Dentro da nuvem, as diferentes camadas da atmosfera, a física já não funciona do mesmo jeito que ela funciona aqui na superfície, porque você está em condições de pressão diferentes. A gente fala, a água ferve a 100 graus e ela congela a 0 graus. Isso é na pressão aqui do nível do mar. Assim, quando você está em pressões muito mais baixas que ela em cima, isso muda bastante. Tá? Então, quando é que a nuvem vai congelar, a água vai congelar ali em altitude? É com menos 12 de temperatura. Aqui embaixo é zero. É que a água congela. Lá em cima, não. Como a pressão é super mais baixa, né, é a partir de menos 12 só que a água vai congelar. Tá?
A gente chama essa água que está de 0 a menos 12, eventualmente, de água super resfriada. Ou seja, lá em cima você pode ter água com menos 10, na temperatura de menos 10, e ela está em estado líquido ainda. Tá? Porque com a pressão muito baixa, isso vai fazer variar a temperatura de congelamento. Mas isso só para vocês saberem que não são os mesmos valores. Você não vai encontrar os mesmos valores aqui. Ah, a água vai congelar quando tiver a 0 graus lá em cima. Não. Tá? Não, porque as condições de pressão ali em cima são diferentes. Tá? Como é que a gente faz para medir a quantidade de chuva que caiu? É um instrumento chamado pluviômetro. Ele é bem simples, né? Consiste basicamente de um copo, uma régua graduada para você medir a quantidade de chuva que caiu. Tá? Temos o pluviômetro e tem o pluviógrafo. O pluviômetro seria um copo com a régua graduada que depende do observador ir lá fazer a medição. O pluviógrafo é um instrumento independente. Ele próprio mede e já registra. Tá? Não depende do observador para fazer. A chuva, ela é medida em milímetros. Aí você fala, meu, como assim milímetros? O que é milímetro de chuva? Simples, você que foi um bom aluno de geometria na escola, você vai conseguir entender isso daqui. Se eu pegar um litro de água, uma garrafa de um litro, eu espalho essa água sobre uma área de um metro quadrado. Tá? Então, um metro por um metro. Um litro é um decímetro cúbico, ou seja, é um cubinho de 10 por 10 por 10. Isso é um litro de água. Tá? Um decímetro cúbico espalhado por um metro quadrado de área, né, ele tem 10 centímetros quando o cubinho tem 100 centímetros quadrados de área. Mas quando eu vou para um metro quadrado de área, que eu espalhar essa água, ela vai ficar com uma coluna de 1 milímetro de altura. Tá? Então, um milímetro de chuva é isso que significa. Um litro por metro quadrado. Então, eu falo, ah, hoje está previsto cair 20 milímetros de chuva. O que, que significa isso? Significa que está previsto cair 20 litros por metro quadrado na cidade. Tá? Isso. Né? Um milímetro significa, né, um litro por metro quadrado. Quanto que a gente tem aqui em Florianópolis? Sempre tenho o valor de referência da sua cidade para vocês saberem, né? Quando eu falo, quando a gente falar quantos milímetros tal, vocês terem uma noção, né, do quanto que isso significa. Tá? Florianópolis, a precipitação anual é 1.600 milímetros por ano. Tá? Então aí quando você fala uma cidade, ah, uma cidade que chove 4.000, Ubatuba, no litoral paulista, chove 4.000. milímetros por ano. Aí você tem essa noção, né, do quanto que mais do que Florianópolis representa esse valor, tá? Então, você tem esse valor de 1.600, você sabe mais ou menos, né, com a quantidade de água que cai aqui ao longo do ano. Em Florianópolis, o normal aqui é 1.600, tá? Tem regiões do Brasil que chega a 4.000, né? Tem regiões da Índia que chega a 10.000 milímetros no ano, cara, louco. Não sei como é que as pessoas sobrevivem, assim, mas enfim. E tem regiões da Terra que é, tipo, zero, assim. Tem o deserto de Arica, a cidade de Arica, ali no Chile, se eu não me engano, ela chegou a ficar 14 anos sem registrar um único milímetro de chuva, assim. A maior parte do deserto do Saara fica 5, 10 milímetros por ano. Tá? Então, tem esse valor aí, 1.600 é o valor aqui de Florianópolis. Tá? Recife, se eu não me engano, é 2.500. Tá? Então, lá chove mais do que aqui. Se eu não me engano, era isso. 2.500 para lá. Como é que funciona o pluviógrafo? Um negocinho bem, bem interessante também. Ó, ele vai captando a chuva vai caindo aqui no copo, né, no funil, e vai indo para um reservatório. Esse reservatório, ele está acoplado a uma roldana. Essa roldana aqui tem um pezinho que está acoplado a uma canetinha. Então, olha o que acontece. Conforme vai caindo água aqui no reservatório, essa roldana vai mexendo, né? Vai subindo esse peso, aí esse sistema de peso e contrapeso. Vai subindo um peso e vai descendo o outro com a roldana. Concorda?
conforme vai subindo a água. Então, essa descida da roldana vai fazendo a canetinha mexer no papel e registrando a chuva que vai chovendo. O resultado é isso daqui. Vamos ver se eu consigo ampliar essa figura para ficar mais visível para vocês. Aqui, ó. Ó, agora sim. Então, o que nós temos aqui? Na vertical, nós temos a quantidade de milímetros que o recipiente contém, que o padrão é 10, ou seja, ele aguenta até 10 milímetros. Professora, mas e se chover mais do que 10 milímetros? Calma, a gente vai ver o que ele faz. E aqui, na horizontal, a gente tem o horário. Que horas são? Tá? Então, 2 da manhã, 3 da manhã, 4 da manhã, 5 da manhã, e assim sucessivamente. Tá? Aí começa a chover. Começa a chover, o copinho vai enchendo. Vai enchendo e a canetinha vai mexendo. Tá? Canetinha vai mexendo. Percebam aqui, ah, esqueci de falar. Né? Aqui entre uma hora e outra, eu tenho outras marcações, ó. Do 5 até o 6, eu tenho 6 marcações, ó. Então é 5 e 10, 5 e 20, 5 e 30, 5 e 40, 5 e 50, 6 horas. 6 e 10, 6 e 20, 6 e 30, 6 e 40, 6 e 50, 7 horas. Mira essas marcaçõezinhas aqui. Então dá pra gente ver com a maior precisão, assim, o horário. Tá? Beleza, o copinho vai enchendo. Vai enchendo. Quando ele chega a 10 milímetros, quando ele chega à capacidade máxima dele, tem um mecanismo ali dentro que faz ele derramar essa água, ele vira, ele derrama a água e aí ele volta. E continua enchendo. Aí toda hora que ele atinge 10 milímetros, que é a capacidade máxima dele, ele derrama a água e volta, tá? É por isso que a gente vê esse registro pluviômetro toda hora, ó. Parece que tem uma hora que ele abaixa de uma vez e depois continua, sobe de novo. Essa hora que ele abaixou de uma vez foi a hora que ele encheu. Foi a hora que o copinho encheu, aí ele derramou e continuou, recomeçou a contagem, tá? Como é que você faz para saber se estava chovendo naquela hora ou não? Tá? Se a curva está reta, né, tá na horizontal, significa que não está chovendo, né? Então está passando o tempo, a canetinha está imóvel. A hora que começa a subir é a hora que começa a chover. Tá? Então vamos interpretar esse gráfico aqui. Né? Que hora que começou a chover? 3 horas da manhã. Ó. Começou aqui, estava reto até aqui, então não estava acontecendo nada, estava vazio. Começou a chover de leve 3 horas da manhã. Bem pouco, assim, ó, das 3 até as 4, não chegou a chover 1 milímetro, foi bem pouquinho. Das 4 até as 5, às 5 horas da manhã bateu 1 milímetro. Então, ó, das 3 até as 5, foi 2 horas para cair apenas 1 milímetro, tá? Às 5 da manhã, perceba, ó, aí a curva começou a subir mais rápido, ó. Então começou uma chuva mais forte. Tá? Então, às 5 da manhã. Às 5 da manhã tá aqui, ó. Começou a subir. Então foi do 1 milímetro até o 10. Que hora que foi que ela bateu os 10 milímetros aqui? 10 para 6 da manhã, ó. 10 para 6 da manhã é a hora que o registrador tomba. É a hora que ele cai e derrama a água. E continua a contagem. Então, das 10 para 6, ele continua subindo até as 7 horas da manhã. Então, das 10 para 6 até as 7 horas da manhã, subiu mais 10 milímetros. Choveu mais 10 milímetros. Às 7 horas da manhã, ele derramou, continuou chovendo. Choveu mais 10 milímetros até 8 e meia. Tá? Derramou, continuou chovendo mais 2 milímetros até as 9 da manhã. O que aconteceu às 9 da manhã, professora? Parou de chover, que parou o registro? Não, é que é a hora que o estagiário chega para poder trocar o papel. Tá? É convenção isso, tipo 9 horas da manhã, 9 horas da noite, no horário de Brasília. É a hora que a gente troca os registros, por quê? Para poder casar com meio-dia e meia-noite de Greenwich. Tá?
Então, 9 horas da manhã e 9 horas da noite é o meio-dia e meia-noite de Greenwich. Tá? Entenderam como é que faz essa interpretação aí do gráfico? Então, a gente consegue ver o horário, né, e o quanto de chuva que caiu nesse horário. Ó, daqui das 5 da manhã até as 10 para 6, quanto que choveu? Vamos ver se alguém consegue imaginar. Das 5 até as 10 para 6, que foi a hora que ele fez a primeira derramagem aqui. Então, ele estava no 1, né? E foi até o 10. Então, choveu 9. Tá? Isso aí. Choveu 9 milímetros, que ele estava no 1. Então, das 3 da manhã até as 5, choveu 1 milímetro. Das 5 até as 10 para 6, choveu mais 9. Aí, inteirou 10. Aí, quando ele inteira 10, ele derrama a água. Aí, das 10 para 6 até as 7, choveu mais 10 milímetros. Das 7 até as 8h30, choveu mais 10. Das 8h30 até as 9, choveu mais 2. Tá? Então, aqui, ó. Das 7 até as 9, quanto que choveu? Das 7 até as 9. 12. 12 milímetros. Por quê? 7 foi a hora que ele derramou, começou a encher de novo, ó. Choveu 10 milímetros até as 8h30. Aí até as 9 choveu mais 2. Então, 10 mais 2, 12. Tá? Então, cada vez que ele derramou, foram 10 milímetros que atingiu. Tá? Se tá parado, se tá passando o tempo e a canetinha tá reta, significa que não tá chovendo. Ó, aqui, ó, 6h20, 6h30, mais ou menos, parece que quis dar uma pausa, ó. Chuva quis enganar, ó, ficou reto, parecia que ia parar de chover, não. 10 minutos depois já começou a chover de novo, tá? Então, toda vez que a curva fica na horizontal, significa que parou de chover, tá? Então, você não tem que avaliar onde tá a curva, você tem que avaliar o movimento dela. Se ela tá subindo, significa que tá chovendo. Se ela tá na horizontal, significa que não tá chovendo. Não importa em que ponto do gráfico esteja, porque ele tá marcando ali a chuva que caiu até aquele momento, tá? Então, ela para de subir na hora que parou de chover, ou seja, a hora que o baldezinho ali, o copinho de água parou de subir, tá? Isso é muito importante. Meu orientador que dizia isso. Sabe quem é que mais recorre a estação pluviométrica para saber o tipo de chuva, a quantidade de chuva que caiu? Seguradora. Falou, cara, porque é direto o povo falar que perdeu o carro na enchente, alguma coisa assim, né, querendo engambelar o seguro, né? Fala que perdeu o carro na enchente, né? Primeira coisa que você tem que fazer é ver quanto que choveu exatamente naquele horário que o cara tá alegando que ele perdeu o carro na enchente. Fala, não, cara, não choveu tudo isso que você tá falando. Entendeu? Então, é importante a gente saber, né, quanto que choveu em cada momento, em cada hora, para ver se o seguro vai pagar ou não. Né? Tem que ficar ligado nisso. Podemos ficar por aqui hoje, crianças? Tá? Cheguei mais ou menos aqui na metade da aula. Semana que vem, então, a gente fala sobre os tipos de chuvas, né? E algumas consequências aí desses diferentes tipos de chuvas. E aí, na outra semana, a nossa prova. Pode ser? Então, ficamos por aqui hoje, crianças. Muito obrigada pela presença de vocês. Alguém tem alguma questão? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Então, obrigada pela presença de vocês, crianças. Boa noite. Se cuidem e usem máscara. Vamos nessa aí.